Muito bem. Fique à vontade. Senta aí. É um cara durão, né? Não. Você é que é o durão. Eu sou pior. Não está carregado. Puxa, mas que coisa. Mas fala aí. Qual é o problema, hein? Não que eu seja intrometido. Glória Harker. Você está fazendo pressão. Há mais de um ano. Minha nossa. Aquela garota deixou você mais do que perturbada, não é? Então você vem até a minha casa para me dizer para esquecer. Não é isso? Eu vou fazer uma coisa melhor. Vou te ajudar a esquecê-la. Tenta dar uma desperta, não. Levanta, desgraçado. Não se finge desmaiado, pilota. Gosta de fotos? Hã? Gosta dessas, não é? Fica com elas, então, desgraçado.